Oi, eu sou Ana Carolina Braga do canal Posso Te Mostrar. Vamos falar hoje sobre a vacinação das crianças aqui na União Europeia? Olha, o portal Agora Europa fez um relatório bem detalhado sobre quais países da União Europeia já começaram, ou pelo menos já confirmaram, que vão sim dar a vacina para crianças a partir de 5 anos de idade. Vamos dar uma olhada agora nesse relatório que mostra que entre os 27 países que fazem parte aí da União Europeia, 20 deles já confirmaram sim que vão dar início à vacinação contra a Covid-19 para crianças entre 5 e 11 anos e a partir aí dos próximos dias. Bom, com aí o parecer positivo da Agência Europeia de Medicamentos para o imunizante da Pfizer-BioNTech, os governos já avançaram aí com a imunização da faixa etária que ainda estava de fora do calendário da vacinação da Europa. Na Espanha, as primeiras doses já chegaram por lá na segunda-feira, dia 13 de dezembro. Segundo o Ministério da Saúde espanhol, mais de 3 milhões de crianças vão receber a injeção a partir da quarta-feira, dia 15 de dezembro. E cada região aí terá autonomia para conduzir o processo de imunização da melhor maneira a distribuir. Já em Portugal, também a partir da próxima semana, os responsáveis poderão fazer o agendamento da dose para os menores, esses aí entre 5 e 11 anos de idade. De acordo com nota oficial do Serviço Nacional de Saúde, o SNS, a aplicação das vacinas vai iniciar no dia 18 de dezembro. As autoridades portuguesas organizaram em um calendário por idades que se estende até março, quando as segundas injeções serão aplicadas. Em Portugal, mesmo antes do parecer positivo da Direção Geral de Saúde, o DGS, as doses já haviam sido encomendadas pelo governo. A gente tem escutado muito aqui, em todos os jornais de Portugal falando sobre essa imunização, realmente já estava prevista, vai começar agora então no dia 18. Na França, as primeiras vacinas também vão começar a ser aplicadas nos próximos dias. De acordo com o ministro da Saúde, Olivier Véran, a campanha começa já na terça-feira, dia 14 de dezembro, para as crianças mais frágeis. A partir do dia 20 de dezembro, a imunização será aberta a todas as demais na faixa etária dos 5 aos 11 anos. A Holanda anunciou também que a imunização dos pequenos foi autorizada após o parecer positivo do Conselho de Saúde do país, e segundo o comunicado do governo, as vacinas estarão disponíveis a partir da segunda quinzena de janeiro. Então, se você está na Holanda aí e tem um pequenininho, fica de olho, porque em breve eles vão anunciar a data oficial. Na Áustria, o primeiro país a tornar a vacinação contra a Covid-19 obrigatória, as autoridades de saúde também autorizaram a imunização das crianças a partir dos 5 anos. O Ministério da Saúde austríaco lançou uma campanha informativa e de incentivo à vacinação do grupo nessa faixa etária. O material disponibilizado no site oficial e nas redes sociais foi elaborado em 8 idiomas e diz assim, abre aspas, "Você pode não se lembrar da sua última vacinação. Talvez você também estivesse com um pouco de medo. Você verá, a vacinação acaba rapidamente. Ela protege você de ficar doente." Fecha aspas. O agendamento da primeira dose no país já está disponível. E na Itália, a Agência Italiana de Medicamento, a Alfa, anunciou no início de dezembro também um parecer positivo para a campanha de imunização das crianças. Segundo o Ministério da Saúde, as primeiras doses devem ser administradas a partir do dia 16 de dezembro e algumas regiões já iniciaram o processo de agendamento da vacinação. Na região de Piemonte, por exemplo, já abriram as marcações desde a sexta-feira, dia 10 de dezembro. E segundo o governador Alberto Sírio, ele disse assim, abre aspas, "Estamos entre as primeiras regiões começando com a vacinação dos menores. Mais uma etapa importante para continuarmos colocando a população em segurança." Fecha aspas. Já na Bélgica, segundo a última nota oficial do Conselho de Saúde, é esperado aí nas próximas semanas uma data para o início da campanha de imunização dessa faixa etária. E eles falam que a força-tarefa de vacinação fará progressos rápidos na vacinação de crianças menores de 11 anos, dado a importância da vacinação para enfrentar os desafios epidemiológicos na educação. Vamos aguardar aí e ficar de olho qual vai ser o calendário divulgado por lá. Na Grécia e na Croácia, conforme as autoridades de saúde, os responsáveis já podem também fazer o agendamento das vacinas, que devem começar a ser aplicadas aí durante a próxima semana. Na Hungria, o processo de imunização está agendado para o dia 15 de dezembro e o agendamento já está disponível, segundo informação do Ministério de Saúde. A República Tcheca também já possui data para o início da vacinação. De acordo com o Ministério da Saúde, as doses começam a ser aplicadas no dia 20 de dezembro.
Na Lituânia, o governo confirma a aplicação das primeiras vacinas na segunda metade de dezembro. Na vizinha Letônia, a imunização das crianças também vai decorrer no final desse mês. Na Estônia, de acordo com o comitê de vacinação, a imunização aí dessa faixa etária está marcada para meados de dezembro. Na Polônia, o governo já confirmou a recomendação da vacina e o início das marcações. Ainda não foi definida uma data para o início da campanha, vamos ficar de olho por lá. Em Malta, que também vai oferecer um imunizante às crianças, também não tem data definida aí para as primeiras injeções. A Alemanha também aprovou a aplicação das vacinas nessa faixa etária e a recomendação do Comitê Permanente de Vacinação do Instituto Roberto Koch é de vacinar aqueles que possuem doenças pré-existentes primeiro. Conforme o comunicado oficial da Alemanha, as crianças sem comorbidades também vão ser vacinadas se os pais, mães ou responsáveis legais decidirem. De acordo com o Ministério da Saúde da Alemanha, as doses já estão disponíveis desde a segunda-feira, dia 13 de dezembro. Esse é o mesmo entendimento das autoridades de saúde da Irlanda, por exemplo, que recomendaram a vacina para crianças com uma condição adjacente, que viva com um adulto imunocomprometido ou com outra criança com necessidades médicas complexas, segundo o comunicado oficial. O Ministério da Saúde definiu o avanço como mais um passo positivo da resposta do nosso país à pandemia de Covid-19. O governo ainda não informou a data de início das aplicações, mas destacou no comunicado que as autoridades, abre aspas, trabalharão para operacionalizar essas atualizações, fecha aspas. Na Eslováquia, a recomendação é para crianças em risco. O pedido já pode ser feito no site do Ministério da Saúde do país. Em Luxemburgo, as autoridades indicam imunizante para vulneráveis, de 5 a 11 anos, além de crianças que convivem com pessoas vulneráveis. Segundo o comunicado da Autoridade de Saúde, as primeiras doses já começam a ser aplicadas no dia 14 de dezembro. Na Dinamarca, o Comitê de Saúde recomenda vacinação aos menores de 12 anos, de acordo com nota oficial que consta no site do governo. Ainda não há uma data definida para o início da vacinação por lá. Bom, a Bulgária, Eslovênia, Finlândia e Romênia ainda não consta aí com um plano de vacinação para aplicação dos imunizantes dos menores de 11 anos. No Chipre, o Ministério da Saúde ainda não definiu oficialmente uma data para o início da campanha de imunização da faixa etária. E na Suécia, por enquanto, as autoridades de saúde apenas indicam a imunização às crianças com mais de 12 anos. Bom, eu fico aqui de olho em tudo e você já sabe, se tiver qualquer atualização, eu volto correndo para contar para você. Se você quer viajar com tranquilidade e segurança, já sabe que pode contar comigo e com a minha equipe. Aqui nesse WhatsApp que eu deixo aqui embaixo, você pode cotar a sua passagem aérea e também o seu seguro viagem, se você tiver aí sem saber qual você pode escolher. A Jenny vai te atender por lá e olha, ela é fera em seguro viagem, sabe tudo e vai te auxiliar. Se você já sabe qual escolher, tem um link aqui embaixo para você, sempre com um cupom de desconto. Meu nome é Ana Carolina Braga, do canal Posso Te Mostrar. A gente se vê na próxima. Tchau!